É, meu nome é Kleber. Eu trabalho na Simples Consultoria. Sou CIS Admin. Também sou desenvolvedor. Né, mantenho sites uh, em servidores. E o título da minha palestra, na verdade, é para discutir um pouco sobre mais sobre. Performance. Né? E, e para isso eu vou, vou, vou falar um pouco do Varnish, vou, vou falar um pouco do, do Plone, do que tem do que tem mudado no Plone em questão de performance. Vou falar um pouco também, mostrar um pouco sobre algum, alguns produtos que podem uh, te ajudar a, a fazer site ser um pouco mais performático uh, e algumas dicas, né? Então vamos lá. Ah, sou, da, sou de São Paulo. Uh, a simples consultoria está em São Paulo e a gente tem desenvolvido muito, muitos sites em Plone. Uh, atualmente nós lançamos um, um site da Carta Capital com muito acesso da, da que é, uma, é uma revista é um jornal desculpa é uma revista né impressa e uma revista online uh, e para esse tipo de site realmente você tem que prezar pela, pela performance né então vamos lá Vou falar aqui um pouco primeiro sobre o, o Varnish, né, dá uma, uma introduzida. Antes de mais nada, existem várias formas de, de fazer com que o seu site seja performático, né? E aqui eu estou falando de Plone. Por que que eu estou falando de performance uh, e de Plone? É, é muito comum vocês ouvirem a fala: Nossa, o Plone é lento. Nossa, meu Plone está lento. E sim existem existem controvérsias né? o, o Plone ele não é lento tirem isso da cabeça uh, a grande diferença de imediato e, e aí eu vou colocar por exemplo Plone e ferramentas em PHP tipo Joomla, uh, Drupal, coisa, WordPress o grande diferencial é que quando você está acessando arquivos que estão no disco, ou seja, você não está acessando de uma base de dados, de uma base de dados orientada a objeto, isso tende a ser um bocado mais rápido. Tá? Apesar de existem testes de desempenho em cima do ZODB, que é a base de dados do Plone. Então existem testes que mostram que o ZODB ainda é mais rápido que muita leitura em disco. Então quando você fala meu site talento, é importante que antes você verifique o, o seu código, os seus produtos, né? inclusive é até um desafio: se você pegar um Plone zerado, instalar na sua máquina, colocar ele visível para a web e usar, você vai ver a diferença. Aí você aplica seu tema, você põe seus produtos, você põe mais uma camada disso, mais uma camada daquilo. O site vai ficar pesado. né? Ele vai ficar lento. Assim como qualquer outro site. É, então, desde já, quebrem isso de meu site talento. Tá Mas, meu site talento, tá o que eu faço? Né? Existem duas, duas ferramentas que nós, lá da Simples. Temos usado muito e uh, uma delas eu sou fã, que é o Varnish, inclusive fã de carteirinha, e aí eu vou dizer o porquê. A outra é o Nginx, que não tem nada a ver com o Varnish, né? cada ferramenta no seu local, mas existe o, existe o Nginx que a gente tem substituído, é, tem tirado o Apache para colocar o EngineX, né? E aí eu vou dizer também o porquê apesar de não falar de, de NGINX na palestra mas vamos lá apresentando o Varnish tá aqui é tudo o que vocês precisam saber o, o Varnish inicialmente foi lançado na versão 1.1 né pelo dinamarquês Paul ele é open source pela licença BSD e ele é um acelerador HTTP o que significa ele não é um servidor web ele não é um CMS. Ele nasceu simplesmente para acelerar o seu site, ou seja, acelerar, uh, prover que você tenha um site mais rápido, que responda mais rápido ao, ao cliente, ao browser. Né? E ele é um servidor proxy reverso. Uh, você pode fazer balanceamento de carga. Né? Então, por exemplo coisas comuns que você vai ter. Às vezes, você tem um mesmo site em três máquinas. Né? Por que isso? Porque isso é uma boa prática também de você não fazer com que o seu site tenha uma sobrecarga de um lado, sua máquina entra em swap, sua máquina perde memória e seu site cai. Então... Você consegue utilizar o balanceamento de carga, como dizendo X usuários para cá, X usuários para lá, né? ou usuários logados para um canto, usuários da internet para outro canto. Né? Existem milhões de práticas, de boas práticas, para fazer com que o seu site de fato responda rápido. Então, algumas das principais características. Totalmente auto-performático. Tá? O Varnish, ele, eu, eu costumo dizer que ele consome memória para te dar memória. Né? Ele consome recurso para te dar recurso. É, isso significa: você pode colocar é, o cache do, do, do Varnish tanto em disco quanto em memória. Uma boa prática, por exemplo, uh, e isso eu tenho testado bastante e a documentação do próprio Varnish diz, é se você tem disco SSD, use disco. Põe cache em disco e abuse. que isso vai te dar uma performance tremenda. né? Então, ele já nasceu auto-performático. Você tem controle sobre as respostas uh, e a, das requisições. né? Controle sobre o que deverá ou não ser cacheado. De que forma vai ou não ser cacheado? Uh, e aí você tem ferramentas que podem te apoiar isso, como é, para você ver os logs, para você ver quantas páginas foram cacheadas, quantas não foram, quanta, quantos caches foram purgados, né? ou seja, quantos caches foram limpos. Uh, enfim. E o log centralizado de memória. Então, alta performance. E aí, eu vou, eu vou dando dicas rapidamente. tá? Ele é desenvolvi, desenvolvido especificamente para servir como proxy reverso para sistemas de, de gerenciamento de conteúdo. Isso significa: ele pode servir desde páginas HTML estática até o plone, que é, que é dinâmico. Tá? Uh, já falei que ele é 100% foco para performance. E ele trabalha em 32 e 64 bits, sendo que. Se você trabalha com 64-bits, você tem ainda mais performance. Tá? Então, prefiram trabalhar com 64-bits. Ah, ele é multi-CPU e multi-Core. O que significa o controle né, de, de a cada resposta e requisições. Você pode controlar o tempo. Então, uh, não necessariamente o que vem do Plone, o que o Plone disser. É, ah, cachei essa imagem aqui por uma hora. De repente, eu não quero caixar por uma hora, porque porque o cliente achou que aquela imagem é importante, tem que ser caixada menos. Então, eu posso ir lá e mudar no Varnish. Eu não preciso cutucar minha aplicação para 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 modificar, né? Eu posso fazer isso lá. Isso significa que eu posso adicionar e remover cabeçalhos HTTP. Uh, e aí, rapidamente falando, eu poderia marcar o é, é, para para poder analisar depois ou analisar na, na, na no próprio Firebug esses essas ferramentas de análise de headers né de cabeçalho eu poderia marcar um certo pedaço do meu do meu cache um exemplo imagina que eu tenho uma regra que diz o seguinte toda imagem que vier hum, toda imagem de de conteúdo o cache dela é de cinco minutos né? marque isso como no header como imagem de conteúdo content image exemplo uh, toda imagem que for que for do tema marque como theme image né? então na hora que eu for verificar lá no meu header se está passando no, no meus logs ou no meu, minhas ferramentas de, de como firebug eu vou ver esse header passando ali e isso é bom, porque você sabe se está passando, se aquela regra realmente está sendo validada. Né? E, enfim. E aí você tem capacidade de trabalhar com vários arquivos VCLs, né? que são. que é o Varnish, Varnish Command Language. São os arquivos que você utiliza para, para poder escrever. A, as regras de cache. Tá? Opa! Então aqui eu já falei, né? É, uma coisa interessante. Eu vou voltar, eu vou voltar depois nesse ponto, tá? É, para quem já ouviu falar em ESI ou mesmo para quem não ouviu, vai, vai gostar muito disso. Existem, existem é, é, Existem sites, e, e eu acho que na sua grande maioria, que você joga um cache e aí vira e mexe o, o editor te liga e fala meu, limpa o cache aí da home, porque eu acabei de pôr uma imagem nova de um portlet na, na home, em um canto, e tem que aparecer agora. Né? Aí você fala, puta, limpar o cache todinho da home só para... Um, um, um local aparecer é, é dose né? É, ou, limpa aí o cache porque acabei de pôr um banner novo e o banner não está aparecendo. Eu acabei de... qualquer mudança na home. E aí você fala, putz, né? Então, uh, usar ESI é muito bom. Então, imagina o seguinte. Você tem o Plone. Acho que eu tenho até uma imagem aqui. Não, já eu, já eu pego ela. Imagina o que você tem, você pode agora, além de controlar o cache do seu site todinho, você pode controlar o cache de pedaços da sua home. Né? Então, é, o meu header, o meu cabeçalho vai ter uma hora de cache. Meu, minha coluna da direita vai ter, sei lá, cinco minutos de cache, né? E quando a gente fala em cache, algumas pessoas têm, têm visto visto cache como como uma coisa ruim. Não é ruim. Né? O que tá, às vezes o que foi a forma como foi cacheadas as coisas foi ruim ou foi mal cacheadas, né? É, isso eu já ouvi de cliente, fala, pô, mas o cache é ruim, né? né? Então não, o cache ele precisa ser afinado e conversado com o cliente para, então, eu preciso disso, eu preciso daquilo. Uh, as ferramentas de apoio, eu vou tentar mostrar depois, que é o Varnish Hist o Varnish Log, e, né, são essas ferramentas. Que o Varnish já vem para você poder analisar o que está sendo cacheado. É, é muito legal o, esse Varnish Hist inclusive, que ele te mostra em, em real time, né, o que tem, o que quantidade de, que tem de cache, o quanto, qual é a velocidade que isso está sendo entregue para o cliente, né? se as coisas em cache estão sendo entregue muito rápido, ou está demorando, se o que não está em cache, mesmo não estando em cache, está sendo entregue rápido ou não. Né? Então, é, é formidável. Log centralizado em memória. E aí Eu vou passar aqui, senão não dá muito tempo. E, ah, e aí o que eu disse. O Varnish ele não é um, um servidor web. Isso significa que ele não vai incluir algumas funcionalidades que um servidor web inclui, como uh, SSL, por exemplo. Né? E... que é, uh... Ele não está aqui para servir como servidor web, mas você pode colocar o Varnish para eh, rodar na porta 80 no lugar de um servidor web. Se você não for servir SSL, né, então HTTPS né? não vai rolar. Você vai ter que pôr um outro cara ou na frente ou atrás do Varnish para fazer esse trabalho, tá? E aí ele fala porque aquele fala o porquê, né? de, de, de não, inclusive não rolar com SSL, que isso esse esse comentário, para vocês terem ideia, deve fazer alguns, uns três anos. Essa é a quantidade tá, de, de linhas de código que tinha no arquivo de, de alocação de memória e no Zlib. Então, é, é uma boa escolha não incluir o SSL, não ter incluso o SSL aí. tá? Esse é o comentário, inclusive, do, do Camp, que é o, o cara do, do Varnish. Então aqui é um exemplo do que eu estava dizendo, né? De SI. Então eu quero que eu quero que aqui que eu tenha uh, uma hora de cache para para esse portlet, né? Aqui eu tenho uma outra coluna. Então eu quero que seja só cinco minutos para esse portlet e dois dias para esse, né? E vou. Aqui eu, é o, o o topo do site onde vai rodar banner e sei lá o que mais. Então, não quero que tenha cache. Então, eu tenho todo esse controle. Não que esse controle seja do Varnish. Tá? Esse, isso que eu estou dizendo agora, que é o ESI. Uh, deixa eu até voltar uma aqui. O ESI te provê separar, separar o, o site em pedaços. E o Varnish, com o Varnish você consegue pegar esses pedaços e setar caches específicos para eles. Tá? Assim como você pode setar caches específicos para arquivos, para imagens e, e enfim. Então, chegamos aí ao, ao Plone. Né? O Plone 4. Desde a versão 4.2, ele já é, uh, já vem com Python 2.7 suportado. O que isso significa? Para quem utilizou Plone 2.5, Plone 3, por exemplo, gritava por, por memória. Por quê? Por culpa do Plone? Não. A gente tinha, tem, até hoje, uh, eu falo lá na, na empresa que Python 2.4 ele tem o que chama de vazamento de memória. Então o que acontecia com as instâncias, de, inclusive para quem tem e, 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 e normalmente tem, tem sofrido com isso, não é culpa do Plone, tá? Python é, Plone 2.5, a Plone 3 que usa Python 2.4 precisa pelo menos ser restartado durante a madrugada. Por quê? Por causa do vazamento de memória. Tá? Isso vem do Python 2.4. É... E aí o que acontece? Aí a gente teve o plone uh, 4.1 que col colocou suporte a Python 2.6. E isso foi bom, né? porque a gente começou a evitar vazamento de memória e tal. Mas pô, Python 2.7 é ainda melhor. Né? Não, por não por questão de memória, mas a gente tem que também acompanhar a evolução. Hoje a gente está no Python 3. Já falando de, de, de outras versões de Python, e o Plone ainda está no Python 2.7. Né? Então, é mais por tentar acompanhar a evolução né, agora, do que tentar resolver problemas de memória. É, então, ele é totalmente, desde a versão 4.2, é totalmente suportado o Python 2.7. Quando a gente fala que o Plone agora é edificado, é, antes você tinha que baixar. É, é, isso para as versões, por exemplo, 2.5, você tinha que baixar manualmente cada pacote, compilar, colocar no diretório, subir, ver se se, não, se tratou as dependências corretamente. Então, para! Né? A coisa tem que ser automática. Rodei o meu build-out, ele traz e acabou. Né? Então, a gente tem o que é chamado de egificado, que são os arquivos. arquivos são, são eggs, são ovos uh, centralizados no Pai Pai que são baixados durante a instalação. Uh, agora, o, o Plone é mais rápido que Plone, isso é uma, uma fala típica, que é o Plone 4.3, ele está muito mais rápido que o Plone 4.1, que o Plone... Que as versões anteriores, novamente, por causa das, de versões de Python, por causa de melhorias de código, por causa de um milhão de, de, no, de outras coisas. E aí uh, aqui mais uma camada de velocidade chamado Chameleon. Quem estava no auditório ouviu né, o, o Eric falando. Camillion, na prática, ele é um um cache do plone: dois. Ele é um, uma mudança, ele muda seus templates, de forma que você consiga deixar os templates, digamos, mais Pythonicos. Ou seja, o, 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 ele executa o, o, as chamadas em Python, grava um cache dessa chamada e. Deixa lá. Então a próxima vez que seu template for fazer essa chamada, por exemplo, ele já não vai precisar ir lá no, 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 no Python ficar cutucando. Né? Já está lá. É, Dentro outras coisas. Então, o Chameleon é uma. Vamos dizer que é um, um cache para o plone. Tá? Inclusive, você consegue ver esses arquivos. Né? e de tempos em tempos essa é a, a, é a parte talvez que ruim de tempos em tempos você vai ter que apagar esses arquivos por quê seria uma forma de limpar esse cache né? eu já peguei erros por exemplo de a gente está trabalhando e constantemente estar tá dando um erro que já tinha sido arrumado isso no falando de template tá? tá dando um erro que a gente já tinha arrumado e caramba e né? ficamos ficava ficava ai ficava. puts Camilion, era apagar o arquivo, executar de novo, tranquilo. Né? Ah, o cache é ruim. Pois é, porque ainda, novamente, ainda não foi implementado de forma correta. Né? Ele devia ter um, um purge, ele devia limpar isso. Né? De que forma, não sei. É questão a se, a se discutir. E aí a gente tem uh, o, o Diazo, né? Eu coloquei essas, essas questões aqui, que é onde eu entro o diaso. O diaso ele vai te prover, hum, ele vai te prover velocidade. Ah, isso, hum, por isso porque? Porque você po, você pode sair tirando coisas que, que o plano realmente não precisa utilizar. Isso via a regra de diaso tira, coloca coisas que o seu plano realmente vai utilizar. Uh, e você consegue, por exemplo, incluir com o Diazo ESI, um exemplo. Então, coloca linhas de ESI e serve com o Varnish. Né? Isso vai te dar uma, uma bruta velocidade. Uh, aí você tem produtos, um dos produtos que eu, que eu acho que eu, eu quero citar realmente, é, e o porquê que eu vou citar é simples, ele nasceu já com suporte a ESI. Eu vou tentar mostrar, eu tenho... Menos de 10. Temos 10 minutos agora? <laughs> é, que é o Collective Cover. Né? É um produto para fazer capas, fazer sua homepage. Né? Acho que vai ter uma palestra também sobre o Cover. O plano é app Caching, que na prática é o cara que conversa entre. O, conversa com os. os as aplicações de cache. Isso significa, ele vai conversar com o Varnish, ele vai conversar com o Squid, que são aplicações para fazer em cache. Então, é ele o responsável por dizer o que deve ou não ser cacheado, de que forma deve ou não. Né? E é ele quem vai ficar ouvindo os eventos e falar assim, Varnish, essa página ou essa imagem ou esse cara foi modificado. Limpa ele do cache. Né? É ele que dispara os purges. É, e deixa eu ver só, é. Vou só deixa eu tentar demonstrar rapidamente aqui, apesar de. Não sei se vocês já viram o, um build-out, uh, mas para quem está familiarizado, é isso aqui. Então rapidamente, eu tenho aqui a. Eu tô pegando a nova versão do, do, do Plone. Uh, esse é o produto que eu falei que é o Collective Cover, que ele já vem, ele já vem com, com suporte à ESI, por exemplo. E é, isso daqui é, é importante que vocês setem. Isso daqui. É uma forma de você mostrar, onde, é, de você dizer para o Camilian onde ele vai guardar o cache. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque... A gente, eu caí nessa pegadinha. Quando você não faz isso, para onde foram os arquivos? Né? Então você não consegue limpar. Aí é, é, é complicado. Deixa eu mostrar aqui. que eu vou subir o Plone. Uh, como eu estou subindo o Plone em FG, é provável que ele não faça cache. Eu acho que não, não vai, não vai dar muito tempo demonstrar. Mas uh, o que eu quero, o que eu quero colocar com isso é, e aí dicas rápidas. Fazer cache. É bom, é ótimo. Você precisa fazer isso. Escolha a melhor ferramenta. A minha melhor ferramenta hoje é o Vernish, por ser simples, por ser muito rápido, por ter uma comunidade por trás que eu possa conversar, possa trocar ideias. O cache mínimo vai te trazer muito desempenho e significa o seguinte: se você pode fazer cache de um minuto de tudo Faça cache de tudo por um minuto. É o que vai te, te deixar uh, respirar mais, né? Uh, deixa só. É, não, talvez não dê tempo. Depois, quem quiser me, me conversar comigo no corredor, posso mostrar também, posso passar os arquivos. Uh, acho que subiu. Mas é isso. Testem, testem fazer uh, testem colocar o Varnish atrás do plone testem fazer cache com, com por exemplo o nginx né uh, dicas rápidas o nginx tem um, um módulo para você fazer mirror on demand né guardar arquivos estáticos no disco exemplo arquivos de css arquivos de javascript cara é, faz cache forever faz cache para sempre. Por quê? Porque o Plone tem um, um, uma, uma otimização de, de, de cache que ele te deixa, ele te deixa colocar arqui, é, ele faz o chamado cache key, né, do do dos do JavaScripts. Então ele junta todos os JavaScripts em um arquivo. E isso aí é gerado a cada vez que você salva o, o portal JavaScript. Isso significa que se o seu cache está para sempre, raramente você vai mexer nisso. Se você não vai mexer nisso, põe para sempre. E a hora que você tiver que, que limpar, salva novamente no portal JavaScript, acabou. Você vai ter um novo arquivo. isso vai te dar uma, uma bruta de uma performance. Colocar arquivos estáticos no disco com, com o Ingenx usando é, Mirror on Demand. Fazer cache para sempre de arquivos como KSS, é, CSS, JavaScript. Fazer cache minimamente de imagem. Cache, um cache mais brutal para imagens que compõem o seu tema. né Isso já vai te dar um, uma bela de uma performance. Tentem usar ESI para pro, poder prover cache por, por por partes do seu site. Né? Então, novamente, o mínimo de cache que você utilizar é o máximo de desempenho que você vai ganhar. Tá? Uh, perguntas? Dúvidas? Então a própria tem a documentação do Varnish, por exemplo. O que acontece é que o SSD ele te responde muito mais, muito mais rápido, muito até do que memória. O que, você vai, o que vai acontecer é que você vai deixar a memória livre para qualquer outro processo. Exemplo a locação das threads do, do, do próprio Plone, né, de outros processos do Python. Você deixa isso livre e é, centraliza os caches no disco. Como o, o disco já vai te responder como se fosse uma memória RAM, né, bem mais rápido que o disco convencional, isso vai te dar um melhor ganho. Então ele é, é melhor que se você tem SSD, você use o SSD, né, põe o, o cache. É preciso avaliar. Acho que é preciso avaliar. Mas um, tem coisas que você vai ter que utilizar para fazer cache. Se você puder não, não tocar na memória RAM, né, isso eu estou dizendo o seguinte: não é que você não. é uma coisa que você não possa tocar. Mas se você tem como não tocar na memória RAM, faça isso. Né? Põe no, no disco, desde que você tenha SSD. Porque o que vai acontecer? As pessoas acham que ah, beleza, vou pôr no disco. Você está causando i né É mais lento para responder. Se for um disco, não por exemplo, não é SSD. Uh, a hora que sua memória RAM estiver esgotando e ela entrar em swap, você vai ter o seu cache escre, escrevendo no disco versus a sua memória tentando escrever no disco. Aí você ferrou.

É, você pode ter, se você tiver configurado de forma errada, o, o que vai acontecer? Quando o app caching, quando vencer o cache do plone, ele vai mandar um, um, uma requisição de purge. É, o, o, existem dois caches diferentes. O cache do, do Varnish, que eu estou dizendo, é o seguinte: você pode fazer cache de arquivos uh, dinâmicos. Exemplo, faça cache forever do, do, do CSS, etc. Faça. Só que quando você salva o portal JavaScript, e aí estou dizendo se você tem o Plone, você tem o se você tem o, o Varnish, quando você salvar o portal JavaScript, ele vai limpar, ele vai gerar um novo cache. key. Isso significa, o seu Jinex não vai olhar mais para aquele outro arquivo, ele vai começar a olhar para esse novo. E sim. Esse, essa ação de salvar o portal JavaScript, por exemplo, não vai indicar para o Varnish fazer um purge. Aí você tem que fazer manualmente um purge ou via interface gráfica no plone do app caching. Mas, por exemplo, você salvar um conteúdo que é dinâmico, quem está olhando para isso é o Varnish, não é nenhum Nginx. O Varnish vai purgar. Né? Ou mesmo se for o Nginx configurado, ele vai purgar porque o app caching está mandando a requisição de purge beleza quem quiser então depois eu posso trocar trocar ideias contatos e arquivos obrigado.